Fala galerinha, gravando mais um vídeo aqui pra vocês. Galerinha do YouTube, do canal aí, né? Se você não for inscrito, se inscreve no canal já. Deixa o like, se inscreve no canal, né? Já sei que eu falei isso, não sei porque eu falei de novo. Mas vamos lá, galera. Ó, essa skinzinha que eu tô usando aqui, ela é bonitinha. Meu nome é Arthur Gabriel lá, né? Aí, galera, lá no perfil. Vamos trocar essa skin. Depois, galera, se inscrevem lá no comentário qual skin vocês vão gostar mais. Viu, galera? Ó, tem essa daqui. Essa aqui é um robô, galera. Quer dizer, não é um robô, armadura. Deixa lá na descrição. Se vocês for comentar essa, a primeira, vocês escrevem assim, a primeira. Aí, galerinha, se vocês for escrever lá, vocês escrevem. Tem esses bebezinhos assim também, galera. Menina eu não vou usar porque eu não sou menina, né? Então, tem esse aqui que é normal. E tem o cubo também, galera. Ó, se vocês quiserem comentar lá cubo, só se escrever cubo mágico, galera. Ou então skin do cubo. Só, mais nada. Tem esse aqui também, ó. Aí vocês escrevem. Se vocês gostarem, escrevem Pokémon preto. Viu, galerinha? Tem esse aqui também. Aí vocês escrevem. Se vocês querem comentar ele, vocês escrevem assim. Golem de diamante. E também tem esse aqui, ó. Negócio de neve. Esqueci o nome. Eu não sei o nome dele não, galera. Então não comenta ele não. E também tem o aldeão. Tem esse slimezinho aqui. Então se vocês gostarem da slime, galera, comentem lá nos comentários. Slime. Ou aldeão, vocês escrevem aldeão. O ursinho, vocês escrevem urso, galera. O cavalo aqui, né? Vocês já sabem. Esse bicho aqui é raposa. Se vocês gostarem dela, galerinha, vocês escrevem raposa. Gatinho. Vaca de cabeça para baixo. Lobo, porco, esqueleto. Tudo isso vocês podem comentar lá nos comentários, galera. Tem esse bicho aqui também que eu não sei o que é, né? O Sonic também, galerinha, que eu gosto muito bastante dele, né? Que eu gosto bastante dele. Tem esse daqui também que eu não sei nem o que ele é. Não sei nem o que ele é. Aqui também é o lobisomem, se vocês gostarem dele, lobisomem. Aqui também é o zumbi mutante, galera. Tudo de skin, tudo de skin. Aqui é o baú. Esse bichinho aqui também, se vocês gostarem dele, galerinha, comentem lá Star Wars. Então, comentem Duende Verde. Só isso. Essa aqui também, vocês comentem hack. Hack não, galera. Vocês comentem hack com espada. Aqui é o Enderman. Enderman, galera. Enderman mutante. É muito grande. Tem esse bichinho aqui também, não sei o nome. Raposa da neve. Aqui eu não sei, né? É a raposa da neve, galera. Só que essa aqui ela é na forma humana. E essa é na forma raposa. Aqui é a Elizabeth, né? Do filme lá. Da série Meliodas. Aqui é a Diane. Muito grande, né? Também da série de Meliodas. Aqui também o robô, galera. Ó. Creeper. Esse bichinho aqui que eu não sei. Esse negócio aqui é uma raposa bem armada, galera. Ela tem canhões, armas, muitas coisas. Goku também. Esse negócio assim. Ah, galerinha, vamos logo pro que interessa. Eu tava baixando um joguinho ali de negócio. De barco, naval, né? De guerra, assim. E eu fui jogando aqui e mostrando vocês. Então, quando eu entrar lá, eu volto com vocês, galerinha. Mas deixa eu mostrar só mais uma coisinha, só. Tem isso aqui, ó. E esse bebezinho aqui é o mais bonito que eu achei, galera. Pena que não tem ele grande, senão eu sempre usava ele, né? Meliodas, né? O próprio Meliodas. Galerinha, olha esse zumbi. Zumbi, galera. Muito feio. Se vocês gostarem dele, que eu não gosto. Aí, se vocês gostarem dele, comenta lá. Zumbi. Zumbi assustador. Só isso, galera. Só isso. Aqui também tem um tanto de skinzinha, galera. Essas skins aqui só muda só a capa, não muda nada, só a capa. Tá vendo? Então, galera, vamos lá logo, ver se baixou, né? Vamos sair aqui. Pera aí, vamos subir. Aqui, galera, ó, baixou. Eu não sei falar direito, galera,
Modern. Ah, depois vocês veem. Aí vai baixar aqui, galera. Então, espere rapidinho que eu já volto. Prontinho, galera. Já entrei aqui já. Tem uma musiquinha bem legal. Aí vamos lá nos navios aqui no cantinho. Galera, eu já tenho o primeiro. Ó, eu tenho o primeiro navio. Eu não vou usar ele. Eu tenho o quarto também, galera. O quarto navio. Eu já tenho 370 mil. Quase 371 mil, né? Então, galerinha. Depois vocês deixem lá no comentário também qual navio vocês vão gostar mais que eu jogar, galera. Tipo, tem esse aqui, ó. Qual navio vocês querem que eu compro? O segundo, o terceiro ou o quinto, galera? Deixem lá nos comentários. Ó, se você querer que eu compre o segundo, você coloca só o número 2. E o terceiro, o número 3 e o quinto só o número 5, galera. Já o sexto navio eu não consigo comprar porque é 700 mil, galera. Então, bora logo pro que interessa. Vamos jogar uma partidinha aqui. Voltar aqui, né? Bora batalhar, galera. Esperar um pouco, né? Aí, vambora. Entrando offline. Aí tem que esperar. Aí, galerinha, ó, já entrou. Ó, aguardando outros jogadores. 5, 4, 3, 2, 1. Começou, galera. Bora acelerar. Acelerar na velocidade máxima, galerinha. Vamos correr. Os nossos inimigos estão lá do outro lado. Pra isso, galera, eu vou parar aqui, ó. Vou parar nosso navio. Vou parar nosso navio, galerinha. Pera aí. Volta pra trás. Aí, galera. Vamos deixar o navio parado. Vamos usar o helicóptero. De longe já. Vamos usar o helicóptero. Vambora, galera. Tô com o helicóptero aqui. Se a gente morrer com o helicóptero, já temos... Aí a gente já pode usar o navio, galera. O helicóptero é só pra dar um reforçozinho melhor, né? Vamos vir aqui. Navio. Vamos voltar pro helicóptero. Estão ali, galera, ó. Aqui no helicóptero é mais rápido. Melhor também. Vamos usar o binóculo daqui. Vamos atingir. Esse aqui, galera, ó. Aí, ó. Tá arrancando dano. Mísseis. Aquele navio ali. Outro desse aqui, né? Vamos usar mísseis agora, galera. Mísseis. Aí, vambora. Pra tiros normais. Galerinha, ele é da China, gente. Ele é da China. Vamos usar mais aqui. Aí, galera. Opa, vamos tirar do binóculo. Atingir. Tá arrancando bastante dano dele, galera. Vou usar mísseis. Vou colocar o binóculo rapidinho aqui. Tiros normais, galera. Enquanto a gente derrotar isso aqui, eu vou usar o navio, que vai ser melhor já, né? A gente volta lá no navio e usa ele. Eu ainda não sei, galera, se já pode colocar, ativar o navio sem perder com o helicóptero, né? Mas pronto, derrotamos ele, galera. Quer dizer, ainda não, né? Mas vamos terminar ali, né? Finalizar. Pronto. Eu acho que finalizou, galera. Tenho certeza não. Dá uns mísseizinhos. Agora finalizou, galera. Finalizamos esse navio aqui. Eita, galera, estão atacando nosso navio ali. Vão atacar esse aqui. Não, esse que já afundou. Será que é esse aqui, galera? Não, também já afundou. Será quem é que tá atingindo a gente aqui? Ali, galera, ó. Achei a pessoinha que tá atingindo na gente.
Tá atirando na gente, galera, ó. Vamos ficar rodeando ele aqui, ó. Com um binóculo, pra ficar mais fácil. Aí ele nem acerta a gente. Tá pega, galera. O carinha, ele é bom, hein? Bom de mira. Gostei. Só não gostei que ele não é do nosso time, galera. Ele tá tirando na gente com muita força. Vamos voltar pro barco, galera. Peraí. Vamos voltar aqui pro helicóptero, senão nós perdemos o helicóptero. Não, galera, não podemos perder o helicóptero. Nossos mísseis já acabou. Vamos voltar pro barco, galera. Pro navio, na verdade, né? Vamos usar tudo aqui agora, galera. Vamos pro próximo ali, ó, que esse aqui já tá mais perto. Tá pega, galera. Vamos usar o kit aqui do navio, né? Galerinha. Eita, pega. Galerinha, pronto, finalizamos esse daqui. Eu pelo menos acho, né? Vamos pro próximo. Que ele tá difícil, galera. Tá difícil. Míssel. Galera, a gente tá perdendo porque também tem outro helicóptero atirando na gente, né? Atingindo a gente. Mas bora logo, né? Bora logo finalizar essa partida. Pronto, galera, venci. Nível 6 já, né? Porque eu já tinha jogado esse jogo uma vez e depois desinstalei. Agora eu baixei de novo. Vamos voltar ao porto, né, galerinha? Vamos voltar ao porto. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal se você não for inscrito. E só isso mesmo, galera. Meu nome ali foi Arthur Players CR7, né? Gosto do nome. Então, até o próximo vídeo, galerinha. Deixa o like e se inscreva no canal. Não se esqueçam, hein?